Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Espero que esteja bem, que também está bem, graças a Deus. Seja todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, nesse vídeo de hoje, eu vou estar fazendo mais uma vez, né? Já acho que é a terceira vez que eu vou estar fazendo esse vídeo aqui do Sabão de álcool. feito aqui na roça. Então, eu vou estar fazendo e vou colocar com mais detalhe, porque tem muitas pessoas aí que comentou nos meus vídeos, tipo assim, deixa a receita. Cada hora que você for virar um ingrediente, põe a receita, tipo assim, escrita no vídeo. Que eu deixo na descrição, mas acho que a gente não sabe a descrição, não sabe mexer direito. Então, vou estar fazendo esse vídeo de novo. Vocês acompanham aí, fortaleçam no like, comenta. Você que estiver vendo e não faz parte, se inscreve para fazer parte do nosso cantinho aí. E vocês acompanham aí que vou estar fazendo passo a passo, deixando tudo certinho para vocês aí. Bora pro vídeo? Roda a vinheta! Fazendo esse sabãozinho aqui, sabão de álcool, nós vamos estar utilizando aqui, ó, 6 litros de sebo que eu já derreti, tá aqui derretido, aqui 4 litros de álcool, 4 litros de água em temperatura ambiente e a nossa 1 quilo de soda. Essa vasilha aqui vai ser para estar derretendo, né, a soda com 1 litro de com 2 de água, e aqui a nossa bacia com a papa tá batendo, fazendo nosso sabão. E também uma máscara, que é bom utilizar por causa do cheiro muito forte. E se quiser estar utilizando luva, também é bom. Então, nós vamos começar aqui, de acordo que eu for virando, vou deixando para vocês. Bora! Então, pessoal, nós vamos começar por aqui, ó. Virando aqui os 6 litros de sebo. Tá virando tudo uma vez, ó. Nem vou coar, porque ainda tá mais limpinho. E aqui não derreti muito, para não ficar muito quente. Porque o sebo, pessoal, ele não pode estar muito quente. Você derrete ele, mas tem que estar mais morninho, pode estar fervendo não, tem que estar morno. Parece que ficou um pouco meio bracinho, não precisa derreter ele demais não, senão ele fica muito quente, não pode estar utilizando ele quente demais não. Agora, com o sebo aqui dentro, eu vou estar virando os 4 litros de álcool. Mexendo, ó. Litro de álcool tá virado junto com o sebo. Agora eu vou bater aqui mais ou menos 10 minutinhos, pessoal. Aí, pessoal, eu tô batendo aqui uns 10 minutinhos pra tá misturando aqui o álcool junto com o sebo. Vocês vão ver que vai dar uma diferença. Por enquanto, separado ainda, ó. A cor já vai mudando, ó. Tem que estar misturando o álcool junto com o sebo. Aí mudando de textura.
Então, pessoal, aqui já bati mais de 10 minutinhos, ó. O sebo e o álcool. Agora eu vou deixar parado aqui, você vê que ficou bem branquinho, ó. Não misturo 100% o álcool com o sebo, vai misturando depois. Agora eu vou deixar paradinho aqui, ó. Olha só. Vou estar agora dissolvendo a soda em 2 litros d'água, em temperatura ambiente, ó. Mexendo também, pessoal, com uma madeirinha, não pode estar colocando outra coisa assim. Virando devagar e mexendo, ó. Se esquenta. Como vocês viram, eu coloquei tudo. Agora vou estar mexendo até dissolver tudo, ó. Que é a soda com 2 litros de água em temperatura ambiente. Esse aqui vai ficar por último. Vou colocar a mão por fora aqui, ó. Bem quente a água. Parece que começa a querer dar uma fervidinha. Ser, pessoal, pode dissolver a soda assim, ó, na água. A vasilha tem que ser uma vasilha mais grossa, porque se for uma vasilha muito fina, a água esquenta. Se for uma vasilha muito fina, ela vai derreter ou pode ser uma coisa de vazar. Então tem que ser uma vasilha mais grossa. Aqui, ó, já derreti. Vou ter, vou estar virando ela agora bem devagarzinho aqui no meio. Virando aos poucos. Nossa, agora mudou de cor. Cuidado, só tá disperso, ó. Nossa, ele já tá mudando a textura, a cor. Acho que no momento que a soda começa a entrar em contato, ó.
Aqui, pessoal, já virei tudinho. Agora vou continuar mexendo. Já vou deixar o estampado aqui, ó. Pra você ver, já mudou a cor, a textura, ó. A partir do momento que a soda entra em contato, ó. Ele transformou tudo. Agora, pessoal, nós vamos continuar batendo aqui por alguns minutos. Nós que ver começar a querer dar uma fervidinha, porque ela acontece isso. Aí nós já entra com o último descartado de água em temperatura ambiente ali, que é pra refrescar. Pra não deixar esquentar. Por isso o motivo é ter que ficar por último. Aí, pessoal, agora eu vou estar virando o último cartão de água, ó. Dá uma pausa aqui. O outro fica atrás de ar quando começou a dar uma esquentada, ó. E agora continuar aqui com um bom tempo, dona. Uma batida até que deu uma nata por cima. Essas cascas bem volta que eu gosto de tirar, ó. Vou dar uma pausinha aqui, pessoal, continuar batendo aqui e volto com ele mais no finalzinho, já bem batidinho aqui pra vocês verem. Aí aqui a gente bate mais ou menos uma meia hora, uns 40 minutinhos aqui até dar o ponto. Eu volto mostrando pra vocês como é que vai ficar o ponto aqui agora. Agora aqui não coloca mais nada não, só mesmo vai batendo agora pra dar o ponto. Então, pessoal, continuamos por aqui, ó. Já deu aqui os 40 minutinhos batendo. Vocês veem que ele deu uma engrossada lá a partir do momento que eu virei o último... cartável de água aqui no meio, ele mudou. Achei que nem que fez mais pertinho, ó. Ó, já mudou a textura. Já bati bastante. E agora, pessoal, vou parar de bater. Vou mostrar pra vocês quando é que eu paro de bater. Eu bato uns 40 minutos mais ou menos e vou vigiando. Quer ver, ó? Vou parar ele aqui, ó. Ele dá uma nata grossa por cima. Eu não bato até endurecer. Vocês viram que deu uma nata aqui, ó? Ó, essa nata aqui, ó. As coisas, ela separa, ó. Ó. Vendo, ó? Natona grossa. Então, eu bato até dessa nata aqui, ó. Você vê que ele tá até escumando o sabão já, ó. Ó, já escuma dele mesmo, ó. Aí aqui, ó, deu essa nata, ó. Você mexeu, ela separa. Então, eu bato até dessa nata. Ó. Até ficar nesse modelo aqui que eu bato, ó. Tá vendo? Aí, o que que acontece? Eu bato. Agora, eu deixo ele do jeito que tá aqui, ó. Molão desse jeito. Tampo ele com pano e deixo de hoje pra amanhã. Tampadinho. Guardado, né? Onde ninguém vai mexer, pra poder amanhã eu tá cortando ele e vendo como é que ele ficou. Ó, essas bolinhas aqui, branquinho, ó, das espumas que deu. E é isso aí, pessoal, tá prontinho nosso sabão, esperar até amanhã. Amanhã eu venho mostrar pra vocês como é que ele ficou e cortar pra vocês verem como é que fica esse sabão de álcool. Ó, agora eu deixo quietinho pra não dar mais, isso aí é tudo espuma. Olha só, já deu a natinha por cima. Tá vendo? Então tá prontinho aqui, pessoal. Nosso sabão continua com nós aí.
Aí, pessoal, aqui eu tô lavando, ó. Vocês veem que não tem mais nada na bucha, ó. Nada, nada. Agora vou molhá-la de novo aqui, ó. Passar na ribarbinha que sobrou aqui. Ó. Olha que beleza. Ó. Deu de por aqui, pessoal. Meu sabão de álcool já tá aprovado, ó. O que vocês me dizem aí? Então, pessoal, como eu disse pra vocês, fiz o sabão ontem e hoje. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui, vou estar retirando aqui, picando. Vocês continuam acompanhando comigo. Vem aqui pra vocês verem, ó. Como é que ele já, de ontem pra hoje, como é que ele tá filezinho, ó, branquinho. O nosso sabão de álcool. Olha aí, que belezura. Agora eu vou estar virando ele aqui. Vamos ver se vai sair fácil que nem os outros. Aqui. Vou grudar aqui nas beiradinhas. Tem que desgrudar aqui. Vamos ver se vai. Olha só, pessoal, que top. Agora aqui, ó, já usa pra outras coisas. Saiu até a tinta, né? Saiu até a tinta, essa coisa aqui é a tinta, ó, mas ficou topzinha, pessoal. Esse negocinho que vocês estão vendo aqui é a tinta da bacia. E aqui também, ó. Isso aqui é a casquinha, vai soltar ainda essa casquinha, ó. Viu? Isso aqui é a casquinha que soltou. Vou tirar de fora aqui. Agora aqui, pessoal, vou estar picando umas colinas, ó. Vou picar uns pedaços maiores aqui. Eu gosto de guardar. Olha só, que coisa linda. Minha faca tá riscando o sabão tudo aí. Picando ele uns pedaços maiores. Ó, trenzão bonito. Branquinho, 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 meu povo, olha. Coisa linda. Faz que vocês não vão se arrepender, não. Lavar roupa chuça, roupa de roça, assim, tem coisa melhor. Ó, belezura. E é isso aí, pessoal. Meu sabãozinho tudo picado. Esse pedaço aqui, eu vou até picar menor assim. E aqui, pessoal, vocês podem deixar tanto faz maior como menor. Eu vou estar deixando desse tamanho aqui, porque eu coloco dentro de uma lata, que nem vocês mesmo no canal me ensinou a colocar dentro de uma lata e fechar. Então, ele não murcha, vai permanecer sempre desse tamanho aqui, ó. E esse tamanho aqui tá um pedaço de sabão excelente. Olha só. Quer ver eu contar quantos pedaços deu aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E é isso aí, pessoal. Olha que coisa mais linda, ó.
30 pedaços de sabão. Deu 30, mas dá, cada barra de sabão dela tá duas daquelas compradas. É, daquelas compradas dá duas ainda, ó. Porque eles estão altão. Aí eu deixei esse tamanho aqui virar pra roupa, agora ela vazia com isso também. Uma coisa linda, ó. Vocês que nunca fez, pode fazer que vocês vão amar, ó. E é isso aí. Se vocês gostou, curte, comenta. Vocês não fazem parte, vem fazer parte do nosso cantinho. Um abração pra vocês aí. Aí pessoal, como vocês estão vendo, tô aqui lavando a minha buchinha velha. Aqui tá o sabãozinho, ó. A senhora meio que tirou com as casquinhas que tá agarrada da bacia. Olha, ficou bonito o sabão, pessoal. Branquinho, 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 ó. Olha que lindo. Ó, que tem que suprir da minha mão. Agora molhar aqui. Vou mostrar pra vocês, vou testar, ó. Aí, pessoal, ó. Ó. Ó, como é que o bicho escuma, ó. E aí, pessoal, gostou do meu sabão? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, gostado do sabão. Faça assim que vocês não vão se arrepender, vai gostar, ó. Ó. Ó, quanto mais perto, mais, ó. Aí. E é isso aí, pessoal. Grande abraço pra vocês e até o próximo. Tchau, tchau.